jogadas humilhantes de Cristiano Ronaldo. Então pega essa caneta humilhante de letra. Bonucci looking for Cristiano Ronaldo. But what about that for a spin? Little bit. Ele ainda jogava pelo esporte, olha o que ele aprontou. Nessa, o Cristiano Ronaldo chamou o marcador para dançar. Muito alto, equipa muito subida. Roubo de bola de Portugal, precisamente à custa dessa pressão intensa e muito alta. Esse é o famoso elástico ao contrário. Ronaldo took on Thatcher, cleared by Asta. Não vem de garfo não, que hoje é sopa, viu? Ronaldo. Oh, great skills by Ronaldo, twisting and turning away from Steve Davis. Esse era para ser um dos gols mais humilhantes do futebol, porém o Nani fez isso e deixou o Cristiano Ronaldo puto da vida.